Olá, olá, olá! Ih, roubou meu bordão, hein? Caramba! Bem-vindos a mais um episódio especial do Que Sei Sobre Tigres e Dragões. Dagões? Eu falei dragões? Dagões, você falou. É que eu tô emocionado, chegamos em Changeagol, finalmente. Enfim, e você? Nossa, eu tô, como diz o mineiro, tô nu! Nu! Depois de 4 anos? Depois de 4 anos sem voltar à Vila Shen, retornei e trouxe aqui, ó, o Tigrão aqui para conhecer a vila. Muito especial estar aqui de novo. A gente preparou aí uma série, não sei se vai ser uma série de vídeos, vai ser um mix, né? Vai ser um vídeo longo com alguns reels, é isso? É, por aí. Shorts e reels aqui no... o nosso canal, então preparem-se. Vai mostrar um pouco da vila e um pouco do Taixi aqui da direto da de Changeagol. Uma coisa bacana. Não tá tão frio assim. A gente tá aqui meio tremendo porque chegamos de noite e estranhamos um pouco a temperatura, evidentemente. Mas, comparado com outros períodos que eu já estive aqui, não tá tão frio assim. Certo, Romulo? Certíssimo. Pra você, não sei. É, tá bem ok. Tá bem ok, tá, né? Bem, tá okay. Bem ok. E depois de 3 horas e meia de viagem, mais ou menos, né? Foram 2 horas e 45 de trem-bala, mais 1 hora e meia de carro e chegamos. Então, bem-vindos. É isso aí. Até já. Aguardem. E deixem um comentário. Se vocês tiverem curiosidades aqui da aldeia da Vila Shen, escrevam pra gente que a gente vai ficar ligado aí. A internet, às vezes, nos prega peças, então a gente não vai ter uma regularidade assim tão frequente, mas assim que possível estaremos com vocês, beleza? Curta esse vídeo aí, siga a gente aí pra ver mais coisas da vila. Valeu! Valeu! Valeu.